sempre é importante. O que, que acontece? Quando nós não temos a bola, nós temos que ser equilibrados taticamente. Se nós adiantamos a nossa defesa, nós marcamos mais em cima. Ok, gente? E conversando, falando ali dentro, se orientando. Tá? Vamos lá? Vamos, vamos! Vamos falando, pegando! Vamos, até grande, estamos jogando em casa, se for! Se for! Vamos lá, hein? Já começa atento, já começa ligado, não dá chance pros caras, não dá chance pros caras. Vamos esquecer, velho, o nosso começo, por mais que tava encaixando, a gente sabe o que a gente passou, e sabe qual é o sentimento, cara, de não conseguir vencer, de estar correndo e o negócio não tá dando certo, e agora nós estamos resgatando isso. Por que nós não vamos deixar cair? Não vamos deixar isso cair, velho. Vamos acomodar, vamos achar que tá bom, porque sempre tem que melhorar. E hoje vai ser melhor do que foi o último jogo. Nós vamos vencer o jogo com humildade, com respeito ao adversário, mas vamos pra cima deles. É isso aí, vamos! Vai, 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 pensar de novo e vamos lá, certo? Parabéns, gente. Vamos lá.